tarde, meu nome é Vitor César, sou assistente social, trabalho, moro e resido aqui no território do Lajeado. Os 30 anos do ECA para mim significa 30 anos de resistência, o que não pode ter. A continuidade das opressões da violência física, doméstica, sexual contra crianças e adolescentes, bem como as práticas de racismo estrutural e institucional. E que a gente possa descolonizar, desconstruir práticas racistas no nosso cotidiano e valorizar a cultura e identidade dos povos indígenas, povos tradicionais, das comunidades negras e quilombolas. E que esses 30 anos sejam sempre de resistência. E que a defesa intransigente dos direitos humanos de crianças e adolescentes seja no nosso cotidiano. Comemorar os 30 anos do ECA, Estatuto da Criança e Adolescente, é comemorar a democracia e comemorar a valorização da nossa juventude excluída, da nossa criança abandonada. É comemorar a possibilidade de uma lei que deve se consolidar e não piorar como querem. Devem entender que esta lei é um marco, não à toa, porque tem 30 anos. Viva, permaneça, se fortaleça o ECA. Os 30 anos de celebração ao ECA, o estatuto que trouxe conceitos tão fundamentais como a criança de fato vista como sujeito de direito, a subjetividade da criança, a condição peculiar de desenvolvimento da pessoa, da criança e adolescente, compreendendo isso. E a partir disso, aquilo que provocou políticas públicas, outras leis, fluxos, estabeleceu o conceito da criança, do maior interesse da criança, acima de tudo. E na área onde eu atuo, na área da convivência familiar e comunitária, humanização do atendimento de políticas que garantem o direito da convivência familiar e comunitária a partir do interesse. Então, o ECA é a prova de que vale a pena defender os direitos das crianças e dos adolescentes. Esta lei permitiu que muitas injustiças pudessem ser corrigidas. Mas isso não foi fácil. Não foi fácil porque em 1989, os nossos deputados federais não acreditavam que realmente essa lei viesse para valer, porque eles não conheciam exatamente o movimento nacional de meninos de rua que fez uma passeata em Brasília provando que eles existiam, que eles tinham necessidades, que eles tinham direitos e que efetivamente os movimentos sociais é que até aquele momento tinham acudido a eles. Essa lei é muito importante. Lute por ela. Participe dos conselhos tutelares. E você vai ver que realmente os direitos das crianças podem se tornar cada dia mais uma realidade mais completa. Oi, gente. Estou passando aqui para dar uma palavrinha em relação aos 30 anos do ECA. E quando eu estava pensando o que dizer, a primeira coisa que me veio foi vida longa ao ECA. Porque o ECA é fruto, a gente não pode perder isso nunca de vista, do momento de redemocratização do país. Do momento no qual a Constituição vem resgatar a nossa democracia e vem declarar que criança e adolescente é prioridade absoluta. O ECA é fruto disso. A gente pode discutir? Deve. A gente sempre deve discutir e rediscutir as questões. Mas, sobretudo, a gente deve discutir como implementar. No momento em que o ECA está sendo vítima de muitos ataques, a gente precisa cerrar fileiras para dizer vida longa ao ECA. Os 30 anos do ECA é uma data que merece ser muito comemorada em nosso país. Afinal, nós somos pioneiros na aprovação de um marco legal em sintonia com as diretrizes da Convenção da ONU sobre os Direitos das Crianças
e também fomos precursores na inclusão desses princípios na Carta Constitucional. Por isso eu gosto da ideia de que o ECA é um dos filhos diretos do processo de redemocratização do Brasil. Tivemos muitas conquistas nessas três últimas décadas. Eu gostaria de expressar em especial a gratidão pelo compromisso do presidente Lula e da presidenta Dilma em erradicar a extrema pobreza e pautar as desigualdades históricas de classe social, raça, etnia e gênero. Contudo, a mentalidade segregadora continua a ser um grande obstáculo ao ECA, bem como uma agenda neoliberal com a sua diretriz obsessiva de ajuste fiscal que corta recursos, desmonta programas e retira direitos. E também como fazer frente aos acirramentos contra o ECA quando esses são protagonizados pelo próprio presidente, como quando Bolsonaro diz que o ECA deva ser rasgado e jogado na latrina. A essas lutas de resistência se soma hoje a luta pela vida ameaçada pelo vírus. Por isso, nos 30 anos do ECA, precisamos mais do que antes pressionar por um outro tipo de sociedade. A pandemia nos demonstrou de que é possível parar e, principalmente, de que é possível mudar. Celebrar 30 anos do ECA é continuar a luta para que os direitos das crianças e dos adolescentes sejam garantidos na prática, através, principalmente, das políticas públicas de educação, saúde, assistência social, esporte, lazer, convivência familiar e comunitária, dentre tantas outras. Por que continuar a luta se os direitos já se encontram garantidos na lei? É que colocar os direitos na Constituição de 88 e depois no Estatuto foi apenas o primeiro passo. O passo importantíssimo exigiu muita mobilização da sociedade e dos movimentos sociais, principalmente naquele momento do Movimento Nacional de Meninos e Meninas de Rua, da Pastoral do Menor, da República do Pequeno Vendedor, dentre tantas outras, outros movimentos, né? Então é isso. O momento é um momento de muita dificuldade, mas devemos ter esperança, né? No sentido que o Paulo Freire fala, não de ficar esperando, né? Mas de esperançar, né? De fazer com que a realidade aconteça, de lutar pelos nossos sonhos, por aquilo que a gente acredita. Obrigada.